Aí, tá gravando? Ah, muito bem. Gente, hoje vai acontecer um vídeo muito, mas muito diferente aqui no canal. Porque hoje vai ter um mini chefezinho na cozinha, que sou eu. E hoje a gente vai fazer um ovo gourmet, um ovo de colher. E vai ser muito legal. E a gente vai comer. Ah, a parte melhor é comer. Se inscreve no canal. Eu tô ansiosa pra comer. Se inscreve no canal. Aí me dá essa força, me dá esse abraço gostoso de novo. Deixa o seu like e ativa o sininho, né? Já sabe. Tim, tim, tim. Muito obrigado. Agora bora pro vídeo. E pra início de conversa, olha aqui o que que é isso. Vocês sabem o que que é isso? Isso aqui é o recheio. Passa vontade. Tô brincando, só quero agradar todo mundo no canal. Então, ó, lembra de novo, se inscreve aqui embaixo, me dá essa força, me dá esse abraço gostoso de novo. Deixa seu like e ativa o sininho. Olha aqui, isso aqui é creme de Nutella. Ninguém conhece isso aqui, ó, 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 ninguém conhece. É claro que todo mundo conhece. Pra fazer esse creme precisa do quê? De... Vamos ver os ingredientes que precisam. Vamos lá. Uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite, presta atenção, viu? Pra você fazer em casa e depois dar os presentes de Páscoa, porque a Páscoa tá chegando e a gente vai fazer vários vídeos de chocolate, tá? Pra você economizar e fazer. Uma caixa de creme de leite, uma xícara de chá de chocolate em pó, 50% cacau, 50% cacau, 250 ml de leite integral, uma colher de sopa e meia de amido de, e meia amido de milho e meia colher de sopa de manteiga ou margarina e 100 gramas de creme de Nutella. Beleza? É isso pra você fazer esse creme e depois e fazer como as como é que você trufas. Faz esse creme? E como é que... Hã? Como é que você faz esse creme? Fazer tudo de novo? Não, como é que você faz esse creme? Ah, agora, a gente vai fazer agora. Não, esse creme nós não vamos explicar. Mas vai, nós vamos deixar a receita. A gente vai deixar a receita. Escrita direitinho na descrição. É, e os ingredientes também pra você fazer em casa, eu viu? Eu vou falar. Você coloca tudo numa panelinha, menos a Nutella. Aí você vai mexer, mexer, pede pra mamãe ajudar. Você vai mexer, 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 até ele soltar da... Da panela. Eu não tô acreditando, vou virar um cozinheiro panela quente não é muito bom mexer, não. Aí vai mexer até soltar da panela. Aí depois que você tirar do fogo, você mistura a Nutella e beleza, tá pronto. Tá pronto. Eu não acredito que eu tô muito emocionada, eu vou virar um cozinheiro profissional. Então, vamos fazer os ingredientes agora. Ó. Ovo, agora os ingredientes que a gente vai precisar para fazer o ovo gourmet, o ovo que a gente come de colherzinha, que é muito bom também. Vamos lá? A gente vai precisar de moedinha de chocolate, que é aquela ali, ó. Muito bem. Esses negócios aqui, que daqui a pouco eu explico para vocês. Esse negócio esses... chama forma. Forma de coração, esses dois. E esses ela... dois aqui também, ó. É. Esses dois são molinhos, a ó. Forma é em três partes. A gente três já partes. Explica como é que vai usar. Aqui, ó, Nutella também. E é isso. Bora, bora pra mexer aí, peraí. Que a gente já volta. Agora chegou a parte de derreter o chocolate, mas ainda não é hora de comer. Então, vamos lá? Vocês gostaram da minha bandaninha, ó? É de caveira. Hoje eu tô... É um cozinheiro estiloso hoje. Olha aqui. Vamos lá? Galera, agora a gente vai abrir o micro-ondas e colocar sem a colher. Onde que eu deixo a colher? Vou deixar aqui mesmo. Deixa eu pegar. Agora a gente pega e coloca 30 segundos. Vamos lá, vamos esperar. Mas isso vai ser muito gostoso depois que eu vou comer, gente. Pra comer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi, gente, foi. Eu tô muito animada. Não derreteu, vamos voltar de volta. 30 segundos. Ligaram? Então, gente, a gente vai fazer muitos vídeos de Páscoa pra vocês. E eu vou ser... E cada dia eu vou ter uma bandana diferente, viu? Só avisando pra vocês que eu sou um cozinheiro. Ó, style.
Então vamos lá. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. As duas mãos. Vai tá retido? Já tá retido. Já tá? Agora você vai mexer, cadê? Um pouquinho mais. Não? Mexe Beleu. Primeiro. Olha aqui, gente, chega aqui perto, câmera. Câmera main. Olha que delícia, gente. Viu como derreteu legal? É assim que tem que ficar, ó. Nessa consistência, ó. Tá, agora vamos lá. Fazer o ovinho. O ovinho. Gente, agora a gente vai colocar aqui nessa forminha até a marquinha. Então a gente pega bastante, coloca bem aqui. E coloca bem no miolo. Miolo de pão, lembrei de miolo de pão. Pera aí, vamos lá. Colocando mais e mais, cada vez mais. É muito legal, gente. O legal é que cada um pode fazer seu ovo e ainda dá de presente. É, pra aquela namoradinha, tô brincando. Os crush, os amigos. Não é crush não, é crush. Família. É crush, né? É crush. Que velho fala crush. Ô meu crushinho, vem cá. Não tá bom ainda aí? Tá. Não. Agora vamos colocar na outra. Mas depois não chegou até marquinha. Hã? Não? Então vai. E tá acabando chocolate, gente. Vamos lá, vai chegando. Tá bom, tá bom, aqui. Põe na outra. Tá. Jesus, espera aí. Vamos lá, pegando mais chocolate para colocar em outras marquinhas. Olha isso, gente, que top. É muito legal esse chocolate. Olha isso. Já fica no formato de coração, Jesus. Olha que legal. É o seu coração para... os meus fãs e as Dudunets e os Dudunets. Os fãs homens e as fãs mulheres. Sim, amor por todos. Amor por todinhos. Pronto, gente. Fizemos uma forma. Agora vamos fazer outro. Põe a colherzinha lá. Vamos aqui. Agora você dá uma batidinha. Até chegar bem naquela marquinha. Se não chegou na marquinha, você vai ter que colocar mais um pouquinho. Aí, esse aqui já chegou. Isso daqui não pode virar, não pode virar, Tá beleza, gente, tá na marquinha, olha. Então. Que legal, olha. Agora você vai pôr a de silicone. Cadê? Aqui. E essa daqui de silicone em cima? Assim. Assim. Assim, sim, sim. Isso. Aí você vai dando apertando até você sentir que tá lá em cima, ó. Tá vendo que não pegou ainda? Eita, Jesus. Como que faz isso, Jesus? Aí, pronto. Pegou? Vai. Apertadas e pegou. Ali, tá vendo? Pegou? Uhum. Vai, agora põe o outro. Olha aqui, gente. Foca aqui bem, câmera. Olha. Tá focando. Foca. Foco, força e fé. Agora põe a outra, por cima. Qual? Aqui. Aonde? Aqui? Isso. Assim. Contrário, meu amor. Virado pra dentro. Ah, assim. Isso. Isso é o que vai segurar. Aí você vai ter que dar uma apertadinha. Eita, que eu tô fazendo força demais. Aí tem que chegar aqui, ó. Até pra chegar na beiradinha o chocolate. Aí chegou. Chegou? Tá vendo? Olha, gente, que top. Tem que chegar todo na beiradinha ali, ó. Pra ficar bem bonitinho. O meu tá faltando aqui ainda. Não, você foi na beiradinha. Tá certinho. Ah, tá certo. Gente, agora bora pra mais um passo. Produção! Abre a geladeira pra mim! Agora colocar dentro da geladeira por quantos minutos? Uns 15 minutos, mais ou menos. 15 minutinhos. E daqui a pouco a gente volta, viu? Chegou a hora finalmente de abrir! Pronto, gente. Vamos ver como ficou geladinho esse negócio aqui. Olha isso. Vamos lá ver. Pode tirar?
Tira a primeira parte de cima. Parte de cima. Vamos lá, parte de cima. Então, já saiu. Tira essa, esse silicone. Ai, Jesus. Saiu. Agora com calma. Com calma, gente. A mãozinha você vai virar aqui. Jesus, esse aqui grudou. Aê. Oh, se não é um coração lindo. Ah, que lindo que ficou. Você saiu meio quebrada. Não, não. Ai, que susto. Achei que você ia quebrar. Como é que a gente ia fazer o bobo de colher sem quebrar? Saiu meio quebrado aqui, gente. Mas tudo bem, tá lindo. Não, não quebrou não. É assim mesmo. Ah, tá. As beiradinhas. Agora ficam o que assim. A gente faz? Agora nós vamos rechear. Gente, agora chegou a hora de rechear. Coloca ele no... Eita, Jesus, coloca ele no apoio aqui, Santo Cristo Maria do Céu. Coloca ele aqui no apoio pra você, pra ele não ficar cambaleando. E agora a gente enche esse negócio, essa trufa aqui, esse negócio. O ovo. O ovo, é ovinho. Mas põe mais. Vamos lá. Põe mais. Ô, galera, o Dudu tá miserável. Põe mais, Dudu. Mais? Põe mais, Dudu. Mais? Põe mais, Dudu! Mais! Só não derruba pra fora, Dudu! Põe mais, Dudu! Aí, galera, fala pro Dudu, põe mais, Dudu! Toma essa, toma! Vai! Aê, Dudu! Prendi! Aê, agora põe no outro, Dudu! Nossa, que delícia! Essa colher tá boa, hein? Põe mais, Dudu! Põe mais, Dudu! Toma essa colher aqui, ó! Põe mais, Dudu! Toma aí. Essa... Toma essa colher. Gente, meu Deus, imagina comer isso? Não joga pra fora não, Dudu. Gente, vocês têm que entender que eu não sou um bom cozinheiro. Ai, tá caindo. Ai, Jesus. Não. Jesus, estragou todo o vídeo. Pera aí, vamos lá, gente. Fui obrigada a comer. Ó, meu dedo, ó. Deixa eu lamber também, mãe. Meu dedo? É, o seu próprio dedo. Pronto, gente? Não, vamos foi. Vamos ver. Tem que faltar um pouquinho aqui e um pouquinho aqui. Vamos Peraí, lá. Deixa eu ver. Vamos tacar um pouquinho aqui. Ele vai se juntar ali e caiu pra fora. Pera, não. E caiu pra fora. Não. Jesus, gente. Não, pra fora não pode cair. Tá bom, Dudu. Tá bom. Gente, olha como ficou. Tá recheado. O outro tá faltando, ó. Tá faltando. Esse aqui? É. Mais um pouquinho. Põe sempre no meio, que depois ele vai para as laterais, viu? Tanto o Dudu, quanto os amiguinhos que for fazer. Vai, toma, nem tanto. Aí ele vai indo para as laterais. Bom, aí tá bom. Beleza. Tá bom. Agora nós vamos pegar com a colherzinha, ó. Vou ensinar o Dudu e vou ensinar vocês também. E bater? A gente dá uma batidinha assim, ó. Tá. Se a gente for bater o pote, pode deixar agora. Cara. Deixa a mãe dar uma forcinha pra você. Eu faço, mãe. Deixa eu fazer. Eu sei que você quer fazer tudo. Eu sei que você... Não, deixa eu bater. Deixa eu bater. Peraí que aqui tá faltando um pouquinho, gente, ó. Mais um pouquinho. E o Dudu quer fazer sozinho. Nossa, não pode espirrar em cima do negócio aí. Jesus, ainda bem que é ele que vai comer. Esse não vai dar pra dar de presente, não, gente. Fala assim. Gente, aqui não tem ela muito bom. Olha minha boca. Não sei, o que que tá acontecendo aqui? Ah, mas eu vou te contar que você já... Meu Deus, deixa eu ver. O que que é isso, Dudu? Não falei pra você não mexer no recheio? Desculpa. E agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai rechear. Rechear não. Cobrir. Cobrir. O que é isso aí? Mostra pro pessoal primeiro. É de bolinha esse daqui, ó. Olha. Ah, que legal. E tem esse daqui de letrinha. Olha aqui. Tem de estrelinha, tem de tudo quanto é jeito. Tem de estrelinha. Vou mostrar o de estrelinha também. Aí. Já mostrou? Mostrou. Já deu pra mostrar? Ó, vamos jogar? Joga devagarzinho, senão vai virar uma caquinha. Eu tô com medo. Vai, agora você espalha com o dedinho disso por cima, assim, ó. Deixa eu explicar. Ai, pra você. Jesus. Sem mexer no recheio. Jesus, o que eu fiz? Recheinho fica mais gostoso, ó. Cobertura. Agora vamos fazer o outro de letrinha, gente. Ó. Ah, eu acho que achei isso tá bom. Não tá bom, Dudu? Tá ótimo. Ó, o que vocês acham, vocês aí de casa? Ó. Falta um pouquinho aqui, ó. Falta um pouquinho aqui, gente. Então põe, Dudu. Põe.
bom demais. Oxe, mas tá colocando no potinho, não tá colocando no ovo de Páscoa. Um coração de Páscoa. Ai, ô Jesus. Pronto. Tá feito, gente. Pra não cair pra fora. Já tá caindo, né? Então, mas aí, ó, você dá uma apertadinha, aí ele fica no recheio, ó. Agora, gente, vamos para o de letrinha. Vamos trocar os potes. Não, aqui, pode pôr aqui. Já tô focalizando. Mas dá licença um pouquinho, câmera. Olha que linda essa letrinha, colorida. Tá bom, eu vou devagarzinho, vai virando devagarzinho. Devagarzinho. Tá muito virado o potinho. Pera aí, vamos espalhar agora. Agora com os dedinhos você vai espalhar. Eita, Jesus, peraí. Bem de levinho pra não pegar a cobertura. Ui, Jesus. Isso. Vai, pode pôr mais aí, que tá faltando. Aí. Eu sei que tá horrível, gente. Tá horrível. Aonde tá horrível? Tá tudo espalhado. Tá todo mundo morrendo de vontade de meter a boca nesse negócio e comer muito. Quero ver depois quem vai deixar nos comentários se vai fazer isso aí. Facinho. Dá pra enfeitar do jeito que quiser. Bora! Ó, gente, ficou assim, ó. Vamos pro próximo tutorial. Gente, agora eu voltei pra falar uma coisa que eu tinha esquecido. Eu não fiz só o ovo de coração. Eu fiz uma trufa que eu vou dedicar a todo mundo que eu amo. Principalmente vocês. Agora você vai desenformar. É, isso mesmo. Tchau. Gente, agora vamos pegar as formas que eu não mostrei pra vocês. Que está bem gelada essa trufa. Olha lá. Agora o que a gente faz? Deixa ela aqui em cima. Agora você vai virar ela. Agora eu vou virar. Olha o carinho do mundo. Olha o carinho do mundo. Era que tem mais uma ali. Ai, não vi. Mas tá bom. Ó, gente. Olha que trufinha linda. Nossa. E o recheio é de quê? Nutella. Então, e como é que você fez? Menos fez do mesmo jeito da forminha. A única diferença é que aqui, ó. Oi, cadê meu dedinho? Aqui, ó. Você tem que voltar pra forminha de novo. Aí você põe um pouquinho de chocolate e leva pra geladeira de novo. Pra esse chocolate vedar o recheio. Tá bom? Isso mesmo, gente. Aí agora, depois é só comer. Como eu não sou bobo de nada, eu vou comer agora. Ainda não? Não, que comer? Isso daí não é pra comer, não é seu. É de quem? Isso aí não é seu. É de meu, quem? Eu que vou não, comer. Não. É eu que vou comer, não é você? Agora vamos fazer o que nós vamos fazer. Agora nós vamos embalar. Embalar o quê? Jesus. Não derruba não. O ovo. Vamos pegar ovo. Olha, mostra a embalagem. Que olha linda. Que linda, né? Colezinha. E a embalagem, mostra a embalagem, que linda. Olha que isso, é. Gente. Pra dar pra quem? Pra minha professora Tati. Quem mais? Pati, pra minha mamãe, pro meu papai, Jesus. E pra eles, quem mais que eles vão dar? Os fãs. Ah, olha que lindo que tá ficando. Gente, agora cadê o último parte da embalagem? Oh. Cadê a última parte da embalagem? Tem que pôr a colherzinha. Colherzinha, que chique. Spray. Vamos lá, enfiar a colherzinha. Pode colocar a colherzinha em cima, assim, melhor. Olha que lindo que fica. Uou, gente, estou chonado. Gente, estou chonado, sério. Tá, ó a colher como é que tá. A colher como é que tá. Arruma a colherzinha lá, tira tudo de novo. Arruma. Deixa a colherzinha aqui, ó. Não, ali mesmo, onde tá. Aí. Tá mais bonito pra aparecer a colherzinha. Uou! Uau! Não é que saiu o primeiro ovo de coração da Páscoa do Dudu? Que eu mesmo cozinhei sozinho? Cozinhou não, você fez. Isso aí não é cozinha. É só montar. Mas como eu não sou bobo. Olha isso. Pra quem será que ele vai dar esse, hein? Eu não sei. Amanhã eu vou dar pra minha professora. Eu não sei. Pra quem será? Vamos ver. Pra minha professora. Depois a gente conta pra quem ele vai dar. Mas como eu não sou bobo, de natureza, né? O que será que vai acontecer agora? Como eu não sou bobo de natureza, o que eu vou fazer agora? E aí? Que tá isso, amor? Deixa eu ver como é que tá aí dentro. Mostra. Meu Deus do céu. Conseguimos! Ei!
Agora o ovo. Não, esse você não vai comer. Não, esse não. Esse não, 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 esse não. Não, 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 esse não, esse é meu. É? Não, não, não. É seu? Esse não. Esse ah, não. É seu? Não, não, esse não. Esse não, esse não. Deixa eu ver o recheio disso, se tá bom. E aí, tá bom, Dudu? Tem gosto de quê? De ovo. Gosto de ovo, qual é o recheio? Chocolate. Qual que é o recheio disso aí? Nutella. Ah, bom. Ah. Dá uma mordidona aí. Olha aqui pra mim. Beijo! Que é pra eles fazerem? Fazer um canal de... que é pra fazer? Se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho. Sei. Tchau, Dudu.